três visões de Estevão. Quem é cheio de poder não cai por causa de calúnia. Quem é cheio de poder não cai por causa do invejoso. Ele continua de pé. Isso, deixa eu lhe dizer. Quando eles estavam olhando, eles prestaram atenção. Pelas acusações, era para ele ter abaixado a cabeça. Pelas acusações, era para ele ter ficado triste. Pelas acusações, era para ele ter ficado amargurado. Só que quando olham para ele, estão vendo seu rosto brilhando. E para você, não vão ver seu rosto chorando. Quando eles olharem para você, vão ter que ver você brilhando. Vão ter que ver você. Te prepara a geração profética. Quem que estiver apagado, vai ter que te ver brilhando. Vai ter que te... Olha aí, já tá brilhando aí, já tá brilhando, já tá brilhando. Vai ter que ver você brilhar, pregador. O tempo de brilhar chegou. Prepara, jovem, te prepara, moça. Te prepara, mulher, te prepara, servo de Deus. A partir de hoje, quem quis ver o céu fechado para ti, vão ter que ver o céu se abrindo para ti. Vão ver o céu se abrindo, o céu se abrindo, o céu se abrindo, o céu se abrindo.